Lá vai. Tenta mantê-la aberta com alguma coisa. Tem umas coisas bem estranhas aqui. Ellie! Certo. Tá, vai! Tá, consegui. Olha. Malditos caçadores. Podia ter sido a gente. Cara, muita gente não sobreviveu. Eu sabia que eu devia ter voltado com o caminhão. Sobrevivemos. Quase. Vamos cair fora daqui. Como você sabia? Sabia o quê? Sobre a armadilha? Eu estive dos dois lados. Ah. Então, você matou muita gente inocente? Isso quer dizer que sim. Pense o que quiser. Acho que é aqui que os desgraçados dormem. Digo, dormiam. Acho que esses caras não estavam infectados. Não importa. Vamos continuar. Vai aguentar. Vai.
Ok. Lá está a ponte. É a nossa saída. Ellie, devagar. Me espera. Quê? Eu tô bem aqui. Que tal se eu for na frente? E ver se fala baixo. Ok. Subiando. Meu Deus, mais uma coisa para você me deixar louco. Que legal. Ellie. Acho que encontrei outro desses gibis que você tá lendo. Tá bom. Os outros caçadores fazem isso? De graça. E não, aposto que foram os militares. Por que eles eliminaram toda essa gente? Não cabia todo mundo. Então eles os mataram? E os mortos não se infectam. Sacrificar alguns para salvar muitos. Isso é nojento. É. O que foi isso? Não sei. Ellie, se abaixa. Ellie, se esconda! Tinha toda uma revoada e você não acertou nada. Tô querendo bater em você. Nossa, você tá chateado mesmo. Bom, se você quiser algumas aulas, eu tô disposto a ajudar. É, tanto faz. Onde é que estão esses caras? Eles deveriam estar aqui. Eles estão no desvio da rodovia. É provável que eles peguem outro bando de turistas. O lugar é uma mina de ouro, malditos sortudos. Eles têm alguma coisa para saquear enquanto esperamos. Não tem nada aqui. Vamos continuar. Serkiel! Você tá morto, seu imbecil. Ai, droga! Podemos subir nesse ônibus aqui. Ah.
Parece que essa ponte está longe. Parece que essa ponte está longe. Vamos chegar lá. Nossa. É estranho ver um posto de controle sem soldados. A maioria das zonas é assim. Esse lugar foi abandonado faz tempo. Queremos rações. Por que eles não distribuíam a comida? Às vezes a comida acabava. Em geral, eles ficavam com ela. Isso nunca acontecia em Boston. Acontecia o tempo inteiro. Também. Mas está de baixo enquanto passamos por aqui, tá? Estava lá? Me falaram disso. Nunca vi ninguém com tanta energia. Levamos alguns minutos para matar todo mundo e 5 horas para pegar ela. Nossa. Às vezes temos que trabalhar duro. É, acho que sim. Estava quase desistindo quando ela começou a atirar. Idiota. Ela podia ter fugido. Mandei 2 outros caras para distraí-la. Apontei para a nuca dela. E bom, foi isso. Que diabo foi isso? É, eu também ouvi. Que foi isso? Sim, que diabos foi isso? Isso! Acho que veio dali. Ah, oh, meu Deus! Ei, viu isso? Cara! Peguem ele! Mostra o
Ah, merda! É o que sabe fazer, cara. Nossa, Joel! Onde você tá? Merda! Mais difícil. De bunda!
o que sabe fazer. Cara. Eu preguei aquele cara. Nossa, Joel! Você, lá em cima. Por aqui. Olha por ali. Essa área, pessoal, procurem por ali. Joel, olhe. Obrigado. Ele tá atrás de você. Peguei você. Ei, quem tá aí? Hey,
Boa procura. Que é? Estava de Starlight. Essa história em quadrinho que eu estava lendo é o que diz o herói depois de uma grande batalha. Resistir e sobreviver. É. Ok. Nossa. Mais espaço na mochila. Então gosta de ler? Quando não tô fugindo de caçadores infectados? Eu leio o tempo inteiro.
cara. Você tem que ser louco pra enforcar soldados. As pessoas bem desesperadas fazem qualquer coisa. E as pessoas que se revoltaram? É contra elas que estamos lutando? Acredito que sim. Cuidado ao descer!